Depois de um ano de uso, eu decidi fazer um review acá desse canhão de LED. É um LED custo-benefício que vale a pena aí. Então, é provado ele por esse ano todo aí. E já deu aí um review positivo aí para esse LED. Ele é da marca Lumitech. Pero a marca, não vamos enfocar acá em la marca porque já he visto outras marcas com o mesmo formato de LED, não? Ou seja, como se fosse um polo branco estampado, assim, não? Então vamos focar acá em las configurações desse LED, que é um LED de 60 watts, 4000 lúmenes e com IRC, não? Com índice de color de maior de que 95%, não? Então, um bom índice de color, não? Ou seja, de 85 arriba já é um índice de color, de reprodução de color bueno. O que quer dizer esse índice de reprodução, né? Quer dizer que esse LED, quando refleja os objetos, ele nos vai dar um color mais próximo à realidade, assim, né? Por si. Então, não vai, por exemplo, se eu pego um LED normal que vai abaixo de 80%, 85%, os colores, por exemplo, os brancos podem se tornar mais azules, ou os rojos não tão rojos, etc. Então, para que tu tenha uma ideia, eu estou gravando agora cá com ele, mas com um difusor na sombrilha, não, que eu tenho cá. E a configuração de minha câmera está em ISO 200 e F4.5, se não me equivoco, mas aí vou deixar. E 1/50 de velocidade. A potência que está o LED, ele vai de 10 a 100% e ele está com 33%, vale? Então, em um ratito vou colocar ele ao top, assim, para que tu veja como queda. Pero bueno, assim, só acá já dá para ter uma noção que é um LED forte, assim, né? Um LED que, assim, LED de entrada, pero que depois você pode alavancar ao início, né? Aí pode me perguntar... E se você pode fazer fotografia de alta velocidade com LED, não? Como é isso, não? Então, sim, se pode. Eu vou deixar umas fotos que eu fiz cá, alta velocidade. Não me acordo bem das configurações que eu usei na câmera, mas sim, se pode fazer fotos com alta velocidade. Não tanta velocidade quanto um flash bueno aí. Pero tá bueno, né? Tá bueno. E... ¿Qué más? Entonces ahora yo voy a hacer o qué? Voy a sacar esa sombrilla acá, que yo sugiero que compre, ¿no? Que compre un otro difusor aparte de lo que viene. Entonces voy a desarmar ese set aquí. Y voy a armar con otra luz acá que tengo, para ensinar ela fisicamente acá, todo o que vem, e para tu ver como dá a diferença assim, né? Vale? Ahorita vem. Vale, então, eu cambiado acá o setup. Tu pode notar que, quizás, até meu color está distinto agora. Eu tinha deixado a mesma configuração, não he movido nada para que veja. He subido um pouco o ISO porque estava muito escuro. Estou usando uma lâmpada normal, assim, vale? Um LED um pouquinho melhor, mas o IRC já não é de 95 como esse, vale? Então, essa é a lâmpada, assim vem ela, ou seja, vem em uma carrita, mas não vou ensinar. Vem com sua ITA, vem com seu cable. Na parte de trás, acá, muito sensível, os comandos, prende e apaga. A ruedita acá de potência, de 10 a 100%, vale? Viene con un control que yo voy a enseñar después acá. El material, metal, plástico, es un combinado acá, de un combo de plástico con metal. La base es plástica, pero un buen plástico para una luz de entrada está bueno. Viene aquí con su entradita para, no sé si va a dar para ver ahí. Viene acá con su entrada para la sombrilla, ¿ya? Entonces tú puedes comprar tu sombrilla que es barata,
E tem outro difusor aí, né? Outro modificador de luz, vale? E vem com um encaixe, ele encaixe padrão assim de modificadores, vale? El boy, vale? Então, basicamente é isso aqui. É uma luz sencilla, pero que funciona assim para quem está começando principalmente, vale? Essa é a luz que vem, vale? Vem o modificador. Vem com seu difusorzinho cá e isso, né? Então, eu sugiro sim que te compre outros modificadores, porque acá tu vai ter só uma luz dura, vale? Então, eu vou agora armar. Vou armar esse jogo acá. E vou poner de 10 assim aí para que tu veja como é a luz, vale? Ou seja, se eu compro isso, como o que vou ter, né? Ok, então vamos de uma. Primeiro, eu devo dizer, é importante, ou seja, onde tu vai poner isso, não? Então, tem um trípodezinho aí, não, aí vários trípodes, não, de lâmpada, mas aí um que é mais delgadito, eu sugiro um que seja um pouquinho mais forte aí, vale? Porque aguente, porque é um pouquinho pesado assim. E só reforçando, vem só com um cabo de alimentação, mas não tem bateria. E eu creio que não estou revelando mais nada. É isso. Então, agora sim, ela está armada com a oita que acabo de ensinar, não? Então, só para que tu veja a diferença, não? Então, aqui ela está com 10% e vou subindo aqui. E vou subir a usar o controlito que eu não uso muito, pero para que veja ao 100, não? Mas minha câmera está com a mesma configuração de sempre, assim. A mesma que eu estava usando com a sombrilha, né? Vale. Então, vocês aqui já está como que ao 100. Vale. Sacar o máximo essa ideia com a oita que vem, né? E com o difusorzinho que vem. Então, como vem, se tu comprar só esse kit, tu vai ter sempre na luz dura, né? Então, eu sugiro já que compre outro difusor, ou seja, como ensinado aí, vem com esse encaixe bom aí. Então, tu pode. Tem essa flexibilidade, né? De comprar outro difusor e utilizar, né? Eu tenho uma sombrinha que é a mais barata, assim. E a mim me gusta como dibuja a luz, assim. Então, se tu pode também comprar uma sombrinha aí, tem também ele encaixe para a sombrinha, vale? Então, só para encerrar assim, assim, custo-benefício, desde minha perspectiva, vale a pena comprar esse LED. A mim me gusta LED porque ele te permite essa flexibilidade no vídeo e fotografia. Então, se tu tá trabalhando com os dois ou pensa em trabalhar com vídeo também, então, putz, comprar uma luz contínua, uma luz de LED, te vale a pena aí. E assim, então, se tu tá pensando assim, é uma boa inversão, te vai permitir praticar aí bastante coisas com uma luz já um pouco melhor. E se tu futuramente prossegue isso, continua com isso, tu já pode invertir em outra melhor, não? E essa te queda como uma luz aí secundária, né? Vale? Então, isso. Não te olvides de subscrever-te se te gostou, se te ha servido essa informação aí, deixa tu like e vamos de uma. Hasta la próxima.